That's why the bottom of it, and I have seen interesting apostolates. David to say the Lordeski Orama, Popovic Matija Rakovica, Vukmirica Matija Patrisa Tikita. Thank you.
nasceu de uma mulher que é a comunista Matea Patrícia Química. Daí, hoje, minha vida, a senhora, minha mãe, a senhora, Micael, a gente me